Pois é, em cima disso, você é um jornalista que você pode dizer que não é um ícone, mas é uma baita de uma referência política no esporte, para quem ama futebol, para mim é uma baita de uma referência. E completando quase 50 anos de carreira, depois de tudo que você fez, dos lugares que você assumiu, do que você conseguiu, você fez um balanço da sua vida, uma memória. E o título desse balanço é Confesso que Perdi. É falando das suas derrotas e fazendo uma autoanálise delas e se orgulhando de muitas delas e tal, e também falando sobre os triunfos e as vitórias. Você não acha que seria o caso também do PT fazer um Confesso que Perdi? Isso não seria útil para Mas isso que você está sem dizendo? dúvida nenhuma, eu acho que o fato de até hoje o PT não ter feito autocrítica, absolutamente indesculpável. Indesculpável. E quando você. E eu tenho conversado muito com o pessoal do PT a esse respeito, até porque estou fazendo um programa ali na TVT, tenho convivido muito com petistas, né, respeitáveis, e não me convence a explicação, ah, querem que a gente ajoelhe no milho. Nós não somos religiosos. Não, não, não. Não, não, não. Não é isso. Não é isso. A autocrítica vamos fazer internamente. Que faça a autocrítica internamente. Ótimo, aplaudo. Mas tem que falar para a sociedade. Nós erramos aqui e não vamos repetir esses erros. Nós vamos discutir a reforma política e vamos fazê-la. Nós vamos discutir a lei de mídia e vamos fazê-la. Assumir esse compromisso. Ah, por que não fizeram antes? Tiveram 13 anos para fazer. Ah, porque estava tudo com o vento a favor, não quisemos sarna para nos coçar. Eu entendo. Sou capaz de entender fazendo um esforço. Mas eu quero o compromisso de que isso não vai acontecer de novo. Que o vento pode bater a favor amanhã outra vez e voltar com essa política de uma conciliação que não se justifica. Não estou propondo que tratemos os que não estejam de acordo como se não fossem brasileiros. Não, mas tratemos de falar com a maioria que nos colocou aqui para fazer a política da maioria. Para mim isso é muito claro, entendeu? Tem essa de ajoelhar no milho, não, isso não me convence.